rame ya. Naelson, faz parte aí do agrupamento GRA. Isso, Naelson, com calma. Ele é muito experiente. Ele tá até fazendo um teste que ele vai trabalhar com a prancha agora. Vai. Isso, Naelson. Naelson é top, Naelson é top. Quem sabe passar na ponte é Naelson. Isso, Naelson. Vai devagar, né? Devagar, Naelson. Devagar, moço. Devagar, pai. Eu vou devagar, pai. Mas o que você fez com o meu caminhão, Naelson? Oi.
Gak mampu. Mari ambil gambar sebelah sini. Cepat. Teď to houpne. Oh!